Eu sou Roberto Carlos. Give me nights of solitude, red wine just a glass or two, reclined in a hammock on a balmy evening. Você não coloca. Simbora? Então vamos lá, vou pegar um assunto aqui. Música, estilo musical preferido. Bom, do Beto, a música e o estilo preferido dele é gauchesca. Gauchesco, né? Que a gente sempre, eu sempre gostei e gosto, né? E a minha, sertanejo. E o dela, mais também nessa, mais pra esse lado do sertanejo aí. A cor preferida. A minha é vermelho. Cor preferida da Késia. Olha, não sei. Sinceramente, não sei. A do Beto, deixa eu pensar. Sei lá. Eu vou chutar então aqui. Vermelho. Acho que é vermelho também. Será que é vermelho? Não. Minha cor preferida eu acho que é o verde. É azul, acho, né? Até pela natureza eu acho que eu gosto muito, eu acho uma cor bem, bem joia. Preto? Vamos para a próxima. Tá ficando difícil, Maurício. Esporte preferido. Bom, eu totalmente, né, não... Não sou muito do esporte. E a Késia não tem. A Késia não tem esporte nenhum. Agora, o Beto, olha, ele gosta de vôlei. O meu ainda muito pouco hoje é lidar com o cavalo, né? O laço. O principal esporte dele é laçar. Que ainda não muito ultimamente, né? Que é esporte. Mas também não é muito assim, fã. Nem na cozinha. Ciúmes. A Késia ciumenta. Eu mais ou menos. Não sou tão ciumenta. Às vezes, depende. Késia é bem ciumenta. Eu não sou muito, eu acho que sou mais tranquilo assim. O Beto? Ai, também. Acho que somos tranquilos nessa questão de ciúme. Um pouquinho tem que ter, né? Senão também perde o sentido. Viagem dos sonhos. Primeiro dela, até antes de a gente resolver se ia fazer festa ou não, a primeira coisa que a gente pensou seria uma viagem. Porque a Késia gosta bastante, eu também gosto muito de viajar. Assim, vai ser da lua de mel, mas não a dos sonhos, entendeu? Mas a viagem que... No início a gente tinha até mais pensado e estava mais ou menos planejando. Seria uma viagem para a Europa também. Ela, por ter essa questão aí do espanhol dela, até esses lugares, própria Espanha, né? Um dia, se Deus quiser, iremos fazer uma segunda lua de mel à Europa. Conhecer Espanha. Tanto é que a nossa viagem de lua de mel foi a primeira coisa que a gente... Definiu foi a viagem e depois que a gente começou a ver os preparativos para o casamento. Então, se não tivesse casamento, a viagem de lua de mel ia ter. Ah, essa aqui. Principal defeito e principal qualidade. Principal defeito que eu vejo é que às vezes ela só quer fazer as coisas do jeito dela. Ah, eu acho que às vezes eu ser meio às vezes desorganizada em algumas coisas e tal. Às vezes a gente quer... trocar alguma ideia e coisa, mas
A gente consegue, se entende, mas demora até no primeiro momento, sempre do jeito dela. Aí depois que a gente vai acertando e entra num consenso. Porque às vezes ele fica bravo por pouca coisa, já se, às vezes, mas eu não vou falar isso, né? Todo mundo vai... Eu sou bem chato por algumas coisas, que nem horário, né? Não sei se é um defeito, mas a Kézia, tudo aquele negócio, vai para um lugar, tem que estar chegando atrasado. Falei, vou ter que avisar no casamento, certo, que vai... É uma hora antes para ela chegar no horário, né? Para não me deixar esperando muito. Que quando as coisas não saem do jeitinho que ele quer, sabe? Porque ele é muito perfeccionista. Então, aí às vezes ele é chatinho nessas coisas, assim, sabe? O defeito dele, eu acho. Eu procuro sempre ser, né, tratar ela da melhor forma possível, com carinho, com amor. A qualidade... legal, né? Tentando fazer sempre o que ela pede. Que ele é bem, assim, companheiro. Né? Isso é uma qualidade, é mais corre. É difícil falar da gente em questão de qualidade, né? E defeito também. Pra variar tudo é difícil falar da gente, né? Que ele é bem companheiro, bem amoroso. Qualidade, admiro muito ela pela forma que ela trata as coisas dela, né? Tanto no trabalho como no lazer, ela trata com muito carinho, com muita dedicação. Sou divertida, sou alegre, sou bem de alto astral, assim. Vejo até agora pelos preparativos do casamento, né? Que ela tem, assim, alguns detalhes que, né? Alguns não, vários detalhes, que tudo isso, a maioria das coisas são ela que tá correndo atrás. Aí ela só vem assim, amor, faça isso, amor, faça aquilo. E assim, aqui eu acho que ela tem muito amor em tudo que ela faz, assim. Acho que é isso. Vamos lá, próximo. Momento marcante. Foi o dia do noivado. Nosso noivado, que eu tentei. E acho que consegui fazer uma surpresa para ela, né? Que foi no dia dos namorados, dia 12 de junho. Preparei tudo e não contei nada. Na verdade, contei só para a mãe. Falei, mãe, no dia ainda, nem antes, porque senão é capaz de escapar. Saímos para jantar e o Beto me deu as alianças. Perguntou se eu queria casar com ele. Foi bem emocionante, assim, a forma que aconteceu. Bem espontâneo, uma coisa assim, simples, mas pra mim foi bem, bem marcante mesmo. Quase chorei. Tô acertando, né? O que pode acontecer de diferente no casamento? Ai, puta merda. Vai rolar muito choro. Que o Beto vai chorar na cerimônia. Tanto eu, ela e os nossos familiares, eles são meio, né, eu acho que assim vai marcar. Filhos, quantos? Menino, menina. Então, se depender do Beto, ele quer 3. Ele já falou que quer 3 gêmeos. Imagina. Eu sempre brinco que eu queria uns 3 de uma vez só. Menino, menina? Ah, não sei. E entre menino e menina... Claro que um homem sempre quer ter pelo menos um filho homem, né? Que seja da vontade de Deus, mas eu queria menina, né? Pra encher de coisaradinha, ficar uma bem patizinha, assim. Se for um casal, um filho, 2 ou 3, vai ser... Acho que máximo 3 aí já é o que a gente pensa, 2 talvez. Mas se vir menino também, né? Com certeza vai acompanhar o pai, vai laçar em rodeio e tudo mais. Eu acho que a Kézia, eu acho que 2. E eu acho que um casal, eu imagino ela. Quantos filhos? Uns 2, tá bom. Se vir 3, aí tudo bem, mas uns 2. E gêmeos, se Deus quiser. Primeiro encontro? O primeiro encontro foi a última pergunta. Foi muito, muito engraçado, assim, foi muito divertido. Num jantar de confraternização lá no,
no Salão Paroquial, né, que era uma confraternização do Colégio Edite, onde eu todo ano participava, porque por causa da mãe ser professora, e ela ainda estava professora, e a gente fomos apresentados e nos conhecemos, então o primeiro encontro foi ali. A gente se conheceu num jantar da escola, e aí eu fui viajar e tudo, e quando eu voltei de viagem, sempre o Beto me mandando mensagem, né, aquela coisinha e tal. Quando eu cheguei no Turvo, eu mandei uma mensagem pra ele falando que tava no Turvo e tal, e ele, vamos se encontrar, não sei o que e tal. Ainda não tinha o WhatsApp ainda, mas por mensagem mesmo, e daí a gente começou a conversar. E aí ele me mandou uma mensagem, tô indo aí no hospital, ali no hospital Bom Pastor. Aí ele me mandou uma mensagem, tô aqui embaixo, ai meu Deus do céu, aí eu desci, né, e a minha família toda, tipo, né, são bem sarrista, aí eu pensei, ai, eu vou descer, né, aí a gente ficou conversando e tudo e tal, e eu falando, ai, pensei, vim visitar meu tio aqui no hospital e tal, e o Beto querendo, jogando umas verdes assim pra ver se, e eu, cortei ele dos bonitos aquele dia. Dois meses e pouco, daí que a gente acabou ficando pela primeira vez, né? Quando tudo começou, foi numa formatura aqui no Guarapuava, e a gente veio na formatura, a gente sabia, né? Um e outro sabia que a gente ia estar no mesmo local, mas aí começou, né? Tal, e eu não tava muito assim, não tava tão afim assim, mas aí eu lembro até hoje que as minhas amigas Kézia, olha aquele cara lá, tá dando um maior mole pra você e você não tá nem aí com ele. Aí eu comecei, né, e a gente já tinha se falado e tal, aí a gente começou a ficar. Um mês depois a gente continuou ficando já sempre, um mês depois a gente já começou a namorar mesmo. E foi indo e estamos aí, ó, casando. Estamos até hoje. E daqui pro resto da vida, se Deus quiser. E estamos aí hoje. E eu não posso chorar. Deixa eu enxugar essas águas. Com esse lencinho. Guarde isso aí pra vocês lá no casamento. Aí, obrigado, valeu! Aproveita a festa! Eu ia agradecer a minha sogra que me apresentou. Apresentou a gente e a partir dali a gente... Azar, sogrinha! Agora vai ter que me aguentar. Dá pra você pegar uma partinha. Azar, sogrinha! Vai ficar engraçado, né? Ah, vai, sangria! Nós nos conhecemos nessa festa de confraternização lá do colégio, onde a Kézia estava lá e fomos apresentados, né, pela minha mãe, pela Estela, né, e ali foi indo. Né. Amor! Viu? Eu pedindo apoio da mulher, ela... Amor, você tem que me ajudar a partir de agora. Ah, mas aí... Açaí, sogrinha, podia falar agora. Aí foi engraçado. E aproveitem a festa, que a festa é de vocês, até amanhecer. E aí? Isso. A gente olha ainda pra pessoa para falar. Foi como o Beto falou, foi preparado com muito carinho, amor e carinho. E... agradeço. Aproveite minha festa, que foi preparado com muito amor e carinho para todos. Tá? Obrigado pela presença. Obrigado.